48. Então vamos lá, vamos começar esse novo projeto nosso aqui, ECMAScript 6. Não sei quantos hangouts vai dar. Dá bastante também, hein? Tem bastante tópico lá. Dá bastante. Eu mesmo vou. Deixa eu mostrar os tópicos aqui. Nós estamos seguindo esse site aqui, tem vários tópicos aqui. Eu mesmo só vou falar aqui hoje de constantes, mas não só constantes, tem outro tipo de nomear umas variáveis, então é aqui uma 6. E o Block Binds aqui, é o Block Scope. Block Scope, os blocos. Conforme os exemplos vão passando, vai sendo mostrado aí. Não cheguei no Arrow. Arrow. Fala Arrow Functions. Arrow Functions. Arrow. Arrow Functions. Não cheguei nisso aí. Então vamos ficar no basicão aqui hoje. É o primeiro, né? Não tem como. Então vamos lá. Então tem vários botãozinhos com vários exemplos aqui. Primeiro, vamos ver aqui como funciona esse tal de roasting. O que é esse roasting? O Elton, uma vez, já mostrou isso. Acho que foi no Meetup 8. Foi o primeiro que ele apresentou no projeto JavaScript básico. Ele falou desse roasting aqui. O que é esse roasting? Quando você declara uma variável, tipo var, aqui no seu sistema, aqui dentro desse escopo aqui, que fecha as chaves, no caso aqui a função getValue, pega todos os var que você tem aqui e joga lá para cima, lá, né? Por isso que chama roasting, é elevar, jogar para cima. Então tem aqui esse sisteminha aqui, essa função, eu coloquei aqui um console log para pegar as... Michel, só uma colocação. Fala aí. O roasting aí, no caso, também acontece no global, tá? Que você está mostrando dentro de uma função, mas também ocorre no contexto global, tá? Só para isso. O que a gente está falando é que se estivesse fora aqui de uma função, isso. Assim tipo um var aqui, também funcionaria. Só que aí o escopo dele seria o script inteiro aqui, né? Você Isso, poderia global, chamar ele no script inteiro e não só dentro de uma função. Acho que depois vamos ver isso aí também. Vamos ver. Tem um exemplo desse. Então vamos ver aqui. Então tem aqui o console log, vai mostrar o valor do valor, value. Tem aqui uma condição que eu estou passando aqui no get value, estou passando um número zero aqui. Então quando for zero, vai cair no else, quando for um, vai cair dentro aqui do if, não do else. E aqui o fim para ver se o valor mudou, o que acontece. Vamos apertar aqui no roast. Aí você pode ver que aqui, como a variável, ela existe ou não existe, isso que é o roast. É assim, se fosse em outra linguagem, você teria que inicializar ela aqui para ela aparecer, aqui, senão ia dar um erro aqui, né? Mas na verdade ele faz isso sozinho, né? O JavaScript, ele joga aqui para você, por trás aí dos panos, por trás do código dele, está fazendo isso. Está tirando aqui e jogando tudo para lá. Os bastidores, né? Os bastidores, exatamente. Então, por isso que dá indefinido. Não dá erro nada, é indefinido. Então, quando eu coloquei aqui o valor zero para passar, ele caiu no value aqui. O value também aqui no else não tem valor, porque eu não atribuí nenhum valor a ele, só atribuí quando é um. Então, no fim também, aqui, também está indefinido. Então, você consegue pegar o valor, mesmo que ele não tenha atribuição de valores na variável, em qualquer canto aí do escopo aqui, ó. Em todo o seu escopo aqui, ele consegue pegar. Se eu passar aqui agora um, valor 1, ele vai entrar aí no if aí, no condition 1, e vai pegar o valor true aí. Deixa eu salvar aqui, dar um refresh aqui. Aí, agora ele entrou, ele ainda continua indefinido aqui, porque não foi inicializado a variável com valor, ela foi inicializada com undefined, né? Aí depois entrou aqui, pegou o true, e no fim, agora, ela é um true. Isso aqui que é um roasting, né? Você vai ver bastante aí, falar sobre isso aí. Acho que nos vídeos que vão vir aí, você vai ver bastante aí. Então, Michel, só para a gente mostrar a diferença do que é um valor indefinido de um valor de uma variável que nem é definida, vamos dizer assim, né? Se você comentar a linha 21, vamos ver o erro que ele aparece aí no console. Dia 21. É, acho que vai ficar indefinido, né?
Vamos ver aqui. É, deu erro, né? Ah, tá, foi não, é, não definido. Exato. É isso aí mesmo. Por quê? Porque não foi definido aqui nenhuma variável, né? Aqui, apesar de que ela está aqui dentro desse escopo do if, ela jogou lá para cima, né? No Royston, né? Tá certo. Então, fez isso aqui. Então, por isso que aqui dá um valor não está definido, velho, né? Não está definido. Isso aí é uma das características aí que tem que tomar cuidado aí, que dá muito bug por causa dessas coisas aí. Antes de continuar aqui, eu esqueci. Esses exemplos estão no livro aqui, Understand ECMAScript 6. Peguei os exemplos lá. Lógico que eu dei uma modificada, não é igual. Sempre dou uma modificadinha. Mas o básico dele está aqui, nesse livro, quem quiser ir atrás aí. A gente até mostrou aí no último meetup aí, nesse livro. Mas vamos lá. Eu acho que o 2 aqui é justamente isso. Deixa eu ver. Não, aqui o 2 eu já estou usando o let. Então no ECMAScript 6 tem agora esse novo jeito aqui de declarar uma variável, né? Antigamente a gente só tinha o var. Só tinha o var mesmo ou tinha outro? Vocês não sabem. Só tinha o var, né? Só o var. O const e o let foi ECMAScript 6. Então isso aqui realmente é do script ECMA 6. Vou falar ECMA 6 para ficar mais simples de falar. Vou falar ECMAScript 6. É, eu acho que pode falar até ES6, cara. ES6, ECMA 6. Fica muito, muito grande para falar aqui. Vou falar ECMA 6. Vou falar ECMA 6 e JavaScript versão 6. Pronto. Um novo JS. É. Então, no ECMA 6, ele trouxe essa nova, esse novo jeito de declarar uma variável. É o let. Isso aqui, agora ele tem um comportamento diferente dentro do, do bloco aqui, no escopo dele. Ele, o let, ele não tem esse Royston aqui, que tem o var. Na verdade, acho que até tem, mas tem por trás lá pros panos lá, né? Mas não tem o Royston global aqui que fala. Ele não vai jogar aqui no começo da sua função aqui. Ele vai ficar limitado às suas chaves aqui. Vou chamar de chaves aqui, ó, nesse bloco. Vai ficar limitado esse bloco. Por exemplo, tem o let aqui, ó. Ele vai ficar limitado aqui. Eu não vou conseguir acessar ele fora desse bloco aqui. Vamos testar, hein? Que é mais fácil. Vou clicar aqui no let. Todo exemplo tem um botão aqui para chamar. Então o let aqui vai chamar o 1. Estou passando a condição 1 aqui para ele. Ele vai assumir um valor aqui, o break, e vai mostrar para nós aqui. Deixa eu dar um refresh aqui. Opa, tô com erro aqui. Acho que eu tava testando aqui, esqueci de comentar aqui. Deixa eu salvar aqui. Pronto. Então, aqui, agora ele entrou aqui, conseguiu o valor aqui, atribuiu um valor para a variável velho, chama break, coloquei no console logo para mostrar, deu a variável certinha aqui. Se eu colocar o zero, ele vai cair no else. É para dar erro, né? Ele já mostrou o erro ali que já estava. Vamos salvar aqui, um refresh. Aí, agora deu aquele erro que deu igual aqui em cima. Ele fala que a variável não está definida. Apesar de estar definida aqui, dentro desse bloco, ela não pode ser utilizada fora do seu escopo, que os caras falam, né? Escopo bloco. Então, você, é diferente do var que você coloca aqui, define uma variável em qualquer canto que ela vira global, aqui não. No let você define dentro de um bloco, você só vai conseguir utilizar ela dentro desse bloco aqui. Se eu tentar, tanto é que deu erro na primeira vez que eu rodei aqui, porque eu estava tentando pegar a variável aqui, o valor dela, mesmo dentro do bloco dela, mas ela ainda não estava inicializada. Então tem que ser inicializada também. Então vou pôr aqui get1, let, e aí, você pode ver que está dando erro aqui, a linha 31, que é justamente aqui. Estou tentando pegar o valor do value e ele ainda não foi atribuído. Diferente daqui, né? Se eu pegasse aqui, não mostrei aqui, né? Aí estava aqui já, né? Aqui em cima. Mas no var aqui, é a mesma coisa aqui, ó. Se eu pegar antes, não dá erro nenhum. O var... Vai Brasil, né? Aceita tudo. Aí, valor indefinido, indefinido.
o let chegou para minimizar os erros que dava no sistema JavaScript, principalmente para os programadores mais novos, às vezes não conhecia esse conceito de hosting, aí começava a dar muito erro. Então isso aqui já melhorou já o esquema de programar JavaScript. O let faz muito mais sentido agora, né? Você só tem acesso àquela variável a partir do momento que ela for definida, né? Isso. Nada fora disso. Eu coloquei um exemplinho bem simplesinho ali só para mostrar que o let não sofre hoist, pelo menos internamente ali, né? Esse let aqui novo agora. Agora que você sabe como que o let funciona, praticamente você pode abandonar, né? O var, né? No JavaScript básico. Quer que mostre, Michel, funcionando ali? Não, você vai mostrar aí. O que foi? Não precisa. Você quer que mostre? Você vai colocar ali. Ah, copiei aqui agora. Já tá tendo console, se quiser. É, aqui tá o comentário. Só para mostrar aqui. Que o Royce, você não declarou, eu declarei depois, né? Eu mandei a declaração do let depois, tá vendo? Para mostrar que ele não subiu, né? Jogar que funciona? Eu também não sei se o meu exemplo tá falho aí, cara. Bora. Retorne A, let A1, está indefinido. É isso mesmo? Se estou para esse Royce, eu vou colocar teste agora. Invoca a função teste agora. Isso. É agora que é para dar o erro. Isso, chama para os pai. Aí. Agora copia esse código aí, por exemplo, faz uma teste 2, em vez do let, você coloca o var. Aqui você fala, né? É internamente, é só muda para var. Var aqui. Não. Aí chama para teste 1. É da indefinição. Só aí você viu. Você viu a diferença agora, né? Aí você já viu. E o let é bem mais, é que nem o Elton falou, faz bem mais sentido. É que nas outras linguagens de programação, não tem esse negócio, né, de hosting, né? Você declara uma variável aqui dentro, local, ela fica local mesmo. Você não vai conseguir pegar ela fora aqui. Aí o JavaScript trouxe let e agora ficou mais, faz mais sentido aí. Seguro, né? Sei lá. Seguro. Beleza. Eu não sei as origens do var, cara, mas não me parece fazer muito sentido, não. Não sei se foi uma feature, se foi realmente um problema isso daí de implementação. Saber. E o comportamento é bem estranho. É, Mas no enfim. JavaScript tem bastante comportamento estranho, né? Tem bastante coisa estranha. Tem que estudar diferente. bem. A linguagem é diferente, né, mano? Ela é flexível, é completamente diferente. Bom, Você exemplo consegue 2. imitar classe e não precisa de classe. Tem um monte de coisa. Sim. Entendeu? Mas tá bom, o cara fez o JavaScript em quê? Uma, 2 semanas? Então, aí. Trabalhei na escola dele. Se manja pouco. É precisando de uma linguagem aqui para rodar no navegador? E aí, o que que você pode fazer pra gente? Fiz um. Green Dyke brilhou lá. Se eu tomar um café, eu já faço uma linguagem nova, né? Isso. Então, nesse exemplo 2 aqui, no getValue 2, eu estou fazendo uma brincadeira aqui. Tem um var e tem um let junto com o mesmo nome. Vamos ver que dá isso aí. Deixa eu ver aqui. Get2 é variáveis já. Variáveis. Variáveis. Ah lá. O cont já está declarado. Então, o let ele não subscreve o var aqui com o mesmo nome. E se fosse dois var, né? Vamos ver. Aí é Brasil, né? Aceita tudo, né? Aceita tudo. Ele era 30 e subscreveu, virou 40. Mas com o let aqui, não. Ele dá erro. Ele já fala, não, para com essa porra aí. Não pode fazer isso, não. Aí, já dá um erro no conte aqui, que já está declarado. Né? E se fosse o contrário? Se tiver um let aqui, depois um var. Não sei se eu testei assim, vamos ver. O que acontece? Também dá. O conto já está declarado. Então não pode ter o mesmo nome no mesmo escopo aqui. Depois vamos mostrar um exemplo aí diferente. Vai ter escopos diferentes. Mas isso aqui não funciona. Não tem como subscrever.
uma variável, a não ser que seja var. Aí subscreve. Exemplo 3. Tem uma variável var, conte 3, valor 30. Tem uma condição. Aqui, ó, aqui está igual aqui no exemplo anterior, só que agora tem uma condição aqui, né? Tem um outro bloco aqui. Dentro desse bloco tem um let, o mesmo nome lá. Aqui fora que o var conte. Aqui dentro tem um conte também, só que está declarado com let. Isso aqui vai dar o quê? Vamos ver, né? Aqui variáveis 2. Olha lá, conte if, está aqui dentro, deu 40. E o conte var deu 30. Então uma não interferiu na outra. O let ele criou aqui uma conte, eles chamam de, está com o mesmo nome aqui, tipo uma sombra da variável conte, aqui um shadow dele. Então ela só vai existir quando entrar aqui, o conte. Então uma não interfere na outra. Se eu colocar o var, você sabe que subscreve, né? Não adianta. E se... já é um bloco, né, cara? Então, isso. Você já está definindo um outro bloco. É, o que falamos aqui no começo, né? O let, ele só vai existir dentro do seu próprio bloco. Aqui, ó. Tem um exemplo 2 que tinha aqui. Ele só existia dentro desse bloco. Tentamos pegar aqui, deu erro. Aqui nesse exemplo aqui é a mesma coisa. Esse let, ele só existe dentro do if aqui. Aqui o interessante é mostrar que ele aceita o mesmo nome e não subscreve, né? Pode pôr um var aqui. Não. Isso foi um let aqui. E aí? Não sei, vamos ver. Vou colocar um let. Não, acho que vai funcionar. Cada um existe no seu bloco mesmo. É, ele obedece o escopo. É, ele obedece o escopo. É. Escopo ou bloco, a mesma coisa. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, exatamente. Aqui nesse escopo, ou chama bloco, ou tem esse escopo, ou chama bloco do if. Cada um no seu, não tem problema. Por isso que diminui os erros que tem por aí. E se eu quiser pegar... Isso ajuda muito. E se eu quiser pegar o 30 aqui dentro, como que eu faço? Só se você copiar o valor do count antes. A gente não tem como acessar o escopo. Outer scope, que eles chamam. Quando você está aqui no JavaScript, tudo que está aqui dentro é um window. Cara, eu já vi passar o div ali em cima, eu não sei como que faz, cara, agora não estou lembrando, mas eu já vi passar o contexto de fora para de dentro, cara. O conte dá, sim. Você fala acessar uma variável com o mesmo nome, com o escopo acima? Não com o mesmo nome, na verdade não seria o mesmo nome. Eu não sei onde eu vi, cara, que você passa, não sei se algum método já deu que você... Você passa junto, vamos supor, o contexto ali, né? Mas acho que é, nada a ver, não é variável. É disso, cara, é outra coisa. Eu pensei que o cont ia dar aqui, window.cont. Esse window.cont, eu acho que o máximo que poderia acontecer, ele pegou o escopo global, cara. É isso que ele pega. Pode declarar fora que ele pega. Eu acho que o window.cont, sim. Agora... isso aí, provavelmente... São tudo coisinhas que a gente não testa. Estou testando aqui. É, dá indefinido. Eu lembro que eu fiz com o IndoConf algum exemplo aqui embaixo. Deu certo. Acho que se você declarar fora de tudo mesmo, Michel, acho que vai pega. E fora sim, você fala? O count fora e você chamar ele com o Indo dentro. Se você declarar uma variável global, isso deve dar. Põe um var count aí na linha que você estava... var count fora, em cima da função. Que você fala? Isso. Aí você tenta acessar. O window dentro. Eu acho que deve chamar. Pela lógica. Isso aí. Deu. Agora deu 30 aqui, realmente. É porque você definiu o contexto, né, cara? Você falou, vai lá no contexto do window e pega, né? Isso. Ah, então o window não funciona dentro de uma function, né, cara? Não, é só o escopo do script mesmo. Ele não consegue pegar, por exemplo, uma variável dentro da função, com window. Só dentro, só fora dele aqui. Você não consegue subir no escopo, né? Ah, pega o escopo mais de fora, agora mais de fora, agora mais de fora. Acho que não é verdade, ó, porque se for ver o window, é tudo aqui, né? É tudo. E quando eu faço o window... Quando eu faço o window... E quando eu faço o window.cont, ele está procurando o cont aqui fora da function, né? Por isso que ele não consegue, tá certo. Eu acho que você consegue ir um grau além do... Não,
O Window é o máximo, né? Depois você pode ir para documento, né? Que daí já entra no documento. Se eu fizer isso aqui. E aí você vai descendo na árvore, né? Eu acho que é isso, mas não é. Isso aqui não vai funcionar, porra. Bom. E quando você fala o Window, cara, você tá falando dessa janela que você tá mexendo aí com tudo, isso. Botão, tudo mesmo, cara. Você consegue controlar tudo. Foi bom fazer nossos testes aqui, aprendendo aí. Então é isso aí. Então você viu o comportamento aqui, o let não subscreve, ele só existe no seu escopo aqui. O var também não consegue ser acessado aqui dentro, nem o window, porque já fizemos teste aqui, o window é fora da function. Deve ter algum jeito de acessar aqui, eu acho, né? Mas não vamos procurar agora. Vamos lá. Próximo exemplo. Constantes. Agora vamos chegar em constantes. Além do let no ECMA 6, veio esse novo método aqui também. Método não, né? Variável. Tipo de variável para ser utilizado. Const. Tipo de variável constante? Tipo de variável constante. Lá no nosso site que estamos, já que nosso hangout aqui é bate-papo mostrando exemplo, vamos lá. Aqui no const, antes para criar uma const, era desse jeito aqui, no ECMA 5 aí? Era isso mesmo? Essa bagunça aqui? Vocês não sabem. Tá vendo o exemplo? É que geralmente, cara, a galera fazia var com letra maiúscula e internamente a pessoa tinha a obrigação de não sobrescrever o valor, sabe? Ou ela fazia isso que a gente tá vendo. Aí ele tá manipulando internamente, né, cara? Porque você tem esse controle sobre o objeto, né, cara? Tem. Então. Essa é a questão, tá vendo? O importante é o write com false aí, ó, tá vendo? Nada aqui, né? As propriedades do objeto, né? É. Não pode ser subscrito. Aí é um negócio mais interno mesmo. Acho que algum exemplo aqui para baixo, aqui dessas. Esses negócios que vamos estudar mais para frente, a gente vai até mexer nessa coisa. Neighbor, right table. Eu acho que vai. Eu falei porque, tipo, eu vi muito código em que o cara não fazia tudo isso daí. Ele ia lá, colocava var, aí colocava tudo em caixa alta e colocava um valor. Aí tudo que ele fosse usar dentro do código, ele só usava como leitura aquela variável. Mas nada impedia ele de atribuir um valor para ela, sabe? Ah, sim. É uma convenção dele. Isso, perfeito. Aí não é uma coisa da linguagem, uma convenção que ele fez. Mano. Exato. Aqui não, aqui no exemplo aqui, o cara tá forçando mesmo o cara a não subscrever esse objeto. Né? Ele criou um objeto aqui, né? Um objeto. Então aqui no ECMA 6 tem esse const aqui que já é bem mais fácil, né? É bem mais fácil fazer assim ou assim, né? Não precisa nem contar, né? Não é fácil. Parece colocar. Parece que ele estava atribuindo uma propriedade para o objeto window aí, né? Para ter acesso global. É o window é que nós estamos mesmo mexendo, mano. Ele criou uma constante pi no objeto window, né, cara? Isso. Então, talvez. Talvez fazendo essa loucura aqui, a gente consiga acessar lá do jeito que eu queria lá, dentro da function, né? Talvez, né? Não sei. Vamos ver. Daí para estudar depois, quem quiser brincar. Então vamos ver as constas aqui. As constas são variáveis que, por ser constantes, não podem ser modificadas, né? Olha lá, elas devem sempre ser inicializadas. Se eu não inicializar elas, vamos ver o que acontece. Vou dar um salve aqui. Refresh. Olha lá. Dá um erro aqui, ó. Inicializar não está definido, né? Aqui, ó. Ele dá erro na função, deixa eu ver. Tá dando um erro aqui. Ah, tá aqui. É esse primeiro erro aqui. Inicializar não consta em declaration. Perdeu, né? Perdeu o inicializador da constante. Então, quando eu volto aqui com o valor e clico aqui em inicializar, aí tá tudo certo. Aí funciona. Constante é isso, né? Não pode ser mudado. O próprio nome já fala. É, vamos aqui. Deixar uma ressalva. Não sei se você vai comentar depois, mas ela pode, né? Assim, vamos dizer, tem um jeito só que dá, né? Mas não sei se você vai falar disso depois. No objeto, você fala? Isso, é. É, vou falar. Ah, objeto dá. Então, aqui eu vou fazer o teste aqui. Eu vou tentar atribuir um novo valor para uma constante aqui, ó.
Aqui, ó, tô aqui redeclarar constante. Lá tem o valor 10, agora eu quero que tenha o valor 1. Isso aqui só pode dar erro, né? Olha lá, você está tentando atribuir aí um valor para uma constante. Não pode fazer isso. Não tem como. Ah, isso aqui, esses outros aqui. Esses outros aqui que tá comentado, tava só brincando. Acho que eu tava vendo. Tipo, o que ele era e tal. Nem sei o que eu tava fazendo aqui. Deixa eu ver o que eu tava fazendo aqui. Vou ver aqui. Declarar. Uma coisa, né? Não pode. Ah, já sei o que tá tentando fazer aqui. Aqui eu tô redeclarando a variável. Certo? Deu um erro aqui. Eu queria ver se ele conseguia aparecer um console log antes de aparecer o erro. Ele não apareceu, tá vendo? Não sei se vocês entenderam aí. Redeclarar. Aí, ó. Ele não executou assim, ó. Ah, é 30. Depois passa aqui e depois passa para cá. Depois vem aqui. A constante aqui só tá sendo inicializada aqui. Ele aqui tá com o mesmo nome. Você estava testando tipo hosting de const? É. Não dá host. Não dá host, né? Não. Não dá host. Tem var, só para ver se. Vamos pôr var aqui só para ver agora. Redeclarar. Já está redeclarada. Não pode ter o mesmo nome também. Um pouquinho um, só para modificar. Eu estava brincando para ver o que fazia. Agora foi. Isso aí que eu tava tentando fazer. Ver se declarasse uma variável com o mesmo nome aqui, se dava algum erro. E realmente dá. Dá erro. Não consegue subscrever também. É uma constante, né, cara? Não consegue. E se fosse um let? Também não. Um let. Vamos ver. Também não. Não deixa. O let e um const, ele tem um. Eles têm uns comportamentos quase iguais, hein? Bem parecido, né? Eles não deixam se autoescrever aqui com o mesmo nome aqui. Aí, isso aqui não funciona, então. Esquece. Foi só teste. Vamos ver aqui. Sempre já vimos que redeclarar constantes não funciona. Vamos ver aqui. E se a constante estiver dentro de um if? E tem uma constante com o mesmo nome aqui fora. É isso que eu estava testando aqui. Então vamos lá ver o que acontece com isso aqui. Ó. Tem uma constante com valor 6 e vamos ver se ela vai aparecer 6. E vou aqui descomentar aqui já. Tem uma constante com valor 5 e vou pegar o valor dela aqui no fim do escopo aqui. O escopo da constante. E aqui eu quero ver se ele tem o mesmo comportamento que o let. Se ele só existe aqui dentro do if. Esse max it e esse outro max it, ele existe só dentro desse escopo aqui. Vamos ver, atualizar, constante. E é isso aí mesmo. Ó. Eles não interferem um no outro. Esse max it só existe dentro desse if. E esse max it só existe aqui e está fora do if. Né? Mesmo tendo o mesmo nome. Interessante, né? Geralmente. Sim. Ô, Michel, se eu trocar esse const da linha 83 para um let, vai continuar funcionando, né? É o esperado, pelo menos. Onde você falou? Na linha 83. Na linha 83? Aqui, no if. É. Tipo, porque os dois são limitados a escopo, então acredito que funcione também. Vamos ver. Constantes. Funciona. Beleza. Não tem. Se for let aqui em cima, também, né? Acho também. Que já vimos lá em cima de um exemplo assim. Constante. Só o var que atrapalha. Né? Só o var. Toda vez que você coloca var, aí... Dá pequeno, né? Aí começa a dar coisa errada, já. Tipo um var aqui dentro. Como testei assim, acho. Constante. Aí já começou a zoar, já. O max it já está definido. A constante já fala, acho que, está... Declarando duas normas. É que para ele o max item tem que existir dentro dessa função inteira, ele só não pode ter outra declaração. Exatamente. Não tem conceito de escopo, né? Isso. Então, toda vez que você usa var, você tá vendo que dá mais trabalho, né? Deixar o sistema funcionando de acordo, né? Lá no até tem um vídeo lá
de um cara lá, ele tá explicando isso, tem até aqui na descrição, aqui no fim, ó, o Ângelo e o Elton já mostrou até esse cara. É, aqui, ó, esse aqui, FunFunFactions, né, vocês têm um canal lá, né, FunFunFactions, aqui ele tá mostrando, aqui, ó, ele tá mostrando a diferença do var, do let e do const. E lá, quando ele termina de explicar o let e o const, ele pega o var e rasga, assim, então você não vai mais usar as porcaria aí. Mais ou menos isso aí, você tem que fazer agora, você sabe do let. Ele só fala lá, não sei, em caso muito específico, você precisa mesmo, mas você utiliza, mas É, acho que só por praticamente. retrocompatibilidade, talvez, não sei lá se. Mas eu acho que, Agora sei sim. lá, nem É, para tem. mim, código novo não tem muito motivo você usar var, cara. Se você puder dar suporte a ES6, se não Né? tiver retrocompatibilidade. Aí você só Do vai no resto, let tá mesmo, tudo. fica tudo certo. Fica mais certo de não dar erro, né, cara? E se der erro, fica mais fácil de achar também, né? Então é tranquilo. Vamos ver aqui. Vamos ver o próximo exemplo, constante 1. Aqui eu tenho dois tipos de variáveis, né? De declarar variáveis, o var maldito, como sempre, e o let. Então, diferente aqui. Só que um é um nome, o outro é uma idade. Aqui eu vou dar um console log. E aqui eu estou atribuindo uma constante com mesmo os nomes aqui, né? Nome e idade. Isso aqui, não sei se vai funcionar, não. Vamos ver. Constante 1. É, não funciona. Ele não consegue subscrever, né? Os nomes. Olha lá, nome já foi declarado. Vou colocar um aqui. Vai dar erro também, porque tem um console log aqui, acho. A idade. Vai dar indefinido, né? Deixa eu ver. Errou no nome. Nome não está definido, por causa daqui, ó. Ah, salva, constante 1. Beleza. Então você viu aí que o constante é só dele, né? Ele é como fala. Ele não gosta de compartilhar nada. É só dele aqui, ó. O nome aqui, só que é egoísta, isso. Ele só quer o um nome para ele só, ele não quer compartilhar com os outros. Diferente do var, que compartilha, e do let também não, o let também não deixa. Então, por isso que o var é uma desgraça. É isso aqui que é exemplo que você falou lá. Aqui, ó. Que temos uma constante, né? Pessoa, um objeto pessoa do tipo constante, né? Aqui dentro tem uma propriedade name, que é o nome, que é o nome, Nicolas. E aqui eu estou pegando o valor da propriedade. E aqui eu estou tentando modificar o valor lá dentro e ver se mudou realmente. Deixa eu até fazer um CL aqui de novo. A pessoa depois. Ah, já tá, até já fiz isso. Logo já está mostrando a objeto pessoa para ver se mudou para greg aqui. Vamos ver. Constante 2. Tá vendo? O objeto. Deixa eu colocar aqui. Mostrar o objeto antes. Mais claro. Então aqui, ó. O objeto é uma constante e mesmo assim ele deixou eu modificar a propriedade dentro dele. Por que isso, né? Então, Michel, isso daí faz até sentido, cara. O que que o const faz no JavaScript? Ele evita que você faça um rebind, ou seja, você atribua um novo valor para aquele nome. Que nem você colocou const person igual um objeto. Você não está mudando esse objeto, você está mudando as propriedades dentro desse objeto. Você não pode reatribuir, você não pode fazer o reassigning de valores para person. O objeto person você pode modificar tranquilamente, mas você não pode reatribuir um valor para esse nome person. Entendeu? Exatamente isso. É, Você já porque dá. o variáveis, cara, que não é o Elton falou, são binds, né, cara? São vínculos que você cria, né? É, esse bind aí que eles estão falando é que nem se fosse uma ancoragem, tá É ancorado aí. como se você criar um espaço na memória e ele ser aquilo Isso. lá, cara. Você não pode, entendeu?
Isso. Imagina que você tem um ponteiro, por exemplo, que você não pode mudar no concha esse ponteiro. O valor para que esse ponteiro aponta, beleza. Você pode modificar tranquilamente, mas você não pode mudar a referência desse ponteiro. Exatamente. Aí já começa a entrar um negócio bem técnico. Provavelmente deve ser até assim que funciona por trás, né? Eu acho. Então, é o que os caras estão falando aí, resumindo. É assim, agora. Vamos dizer que aqui, ó, esse objeto está no espaço de memória 1. Né? Esse constante aqui. Está atribuído no espaço de memória 1. E aqui eu estou atribuindo o objeto novamente. E estou querendo subscrever essa memória 1. Vamos ver o que acontece. Aí, daí, ó, tá vendo? Ele não deixa eu modificar a constante pessoa. E se fosse let? Pode? Pode. Pode. Eu não coloquei para mostrar aqui, peraí. CL person. Só pra vocês ficarem bem na cabeça, constante let, constante let. Tá mudando. Vamos, chefe, foi mal. Acabei adiantando a explicação aí, não tinha visto esse código comentado aí. Não, mas era mais ou menos isso que eu ia falar mesmo. Você resumiu aí. Bem, era bem isso mesmo. E até dar exemplo disso aí que você falou mesmo, de memória. Então é isso aqui, ó. Tá vendo que o let deixa, né? Então faz de conta que tá lá no espaço de memória 1, aí aqui atribuiu para nome Greg e deu certo. Modificou. E o constante, sabemos aí que não dá, né? Porque eu tento subscrever, vamos dizer, tento subscrever no espaço aí de memória. Porém, dentro aí da propriedade do objeto, ele deixa, né, cara? Comportamento que faz sentido, igual o Elton falou. Você não tá mexendo nele mesmo, na person, né? No bind da person, onde ele tá amarrado. É na referência. Mas você tá mexendo dentro da propriedade. Assim, você tem que acostumar a pensar assim, né? Porque à primeira vista parece estranho mesmo, cara. Parece bem, bem estranho. Você tá modificando aqui a pessoa. Você pensa, né? Modificando a pessoa. Mas na verdade não, você tá modificando a propriedade da pessoa, assim. Sim, acho que C++ tem um controle bem ferrenho disso daí, cara. Sim, tipo, se for uma constante, você só consegue chamar métodos que também são conch, que eles têm a garantia de não modificar os valores internamente. Ah, confusão. Aí ferrou, né? Bom, vamos lá, então. Então agora vamos ver se outro exemplo. Tem linguagens fortemente tipadas, né, meu? E o JavaScript não é, né? Sim. JavaScript ele é bem livre, né? Você consegue fazer bastante coisa. Ganha flexibilidade, mas perde nesses detalhes. Assim. É. E acho que por ser muito livre, às vezes tem uns comportamentos meio estranhos desse tipo, assim, mas. Os grandes poderes, grandes responsabilidades, né? Você tem que prestar mais atenção aí, né? Bom. Esse exemplo aqui é um exemplo que tem no livro. É, até a gente testando até esse exemplo aqui, várias vezes aqui nos exemplos anteriores, mas aqui é só para mostrar que você não consegue acessar o valor de um let mesmo antes dele ser atribuído, né? Já fizemos esse teste aí. Vai dar esse erro aqui, ó. Exemplo 1, EDZ aqui, ó. Ó lá. O valor não foi atribuído. Aí eu coloquei aqui, que tem no livro, o pessoal aí que é da área aí de JavaScript, aí os viciadão, ele chama isso daqui de temporal dead zone. Você tenta chamar aqui um valor que ainda não foi atribuído no let aqui. Chama de TDZ. Só que isso aqui não está na documentação oficial do JavaScript, né? São jargões aí do pessoal programador. Então, se você procurar isso aqui na documentação, você não vai achar não, cara. É só o jeitão que o pessoal chama aí. É a mesma coisa de falar assim, você está fazendo merda. Certo? Você está fazendo algo errado aqui, está chamando um valor que ainda não existe. Se fosse VAR, funciona, você já sabe. Isso aí, isso aqui é só para mostrar isso. Aqui no exemplo 2, é a mesma coisa, porém deve ter um comportamento bem estranho. Vamos ver aqui, ó. TDZ1, ó. Deu indefinido. E aqui deu certo. Por que isso aqui? Aqui ele só existe aqui, né? O let. É que eu chamei o valor aqui, ó. Tipo off. Queria saber o valor.
Vou até tirar esse type off. Ele consegue. Agora não consegue mais, tá vendo? O valor não está definido. Mas se eu coloco type off, queria ver o tipo desse valor, aí não dá erro, dá indefinido. Ô, louco. Agora por quê? Eu não sei. Eu deixei isso aqui. Michel, põe qualquer valor em vez de value, sei lá, coloca V123, por exemplo. Aqui. Na Criar uma 127. Variável que você fala? Não, na 127 mesmo. Em vez de value, escreve, sei lá, V123, algum identificador que não existe aí. Coisa você fala assim, um V, por exemplo? É, pode ser, pode ser. Eu tava vendo isso aí. Ah, dá indefinido. Qualquer coisa que você passa pro type off, ele aceita. Ele aceita. Mesmo que não exista, né? Uhum. Por isso que eu deixei, achei meio estranho. E lá no exemplo anterior, você dava um type off e ele dava erro. Ah, não está definida ainda essa variável, então não pode. Mas aqui não. Aqui, apesar de se eu tirar o type off, aí dá o comportamento esperado, né? Dá o TDZ1, fala que o valor não está definido. Aí, por isso que eu coloquei o type off aqui. Não está definido, mas o que que ele é, então, né? Type off para saber o que que essa variável é. Aí ele dá indefinido, né? Se for ver, faz um pouco de sentido, não faz? Faz. Se não existe, não é indefinido. Tipo, vai no console pra você ver, digita type off de A, por exemplo, ele não vai dar erro, ele vai dar undefined. É. Opa. É, tá undefined. Na verdade, você tá forçando ele falar aí, já fala que tipo é esse, tá? Mas você não falou, não tem esse tipo aí, não existe essa variável, então é indefinido. Veio de gerar um erro, ele fala que é indefinido. Ah. É uma espécie de erro também. É só para gerar uma discussão aí, para vocês verem que não tem, que é meio estranho isso aí, né? É estranho, mas não é, né? Se você souber o que tá acontecendo aqui, que negócio a gente conversou aqui. Na primeira coisa assim que você viu, na primeira vez, já achou estranho, né? Tanto é que o Elton falou, ô louco, que é isso, né? Depois que a gente presta atenção aqui, ó, mas type off ele pega, né? Ele tenta pegar o valor aí, o tipo da variável, já que ela não existe, então tá certo, é indefinido. Isso aqui é só para mostrar que o JavaScript, você tem que prestar muita atenção às vezes, pô. Ou usar algumas coisas aí. É meio louco o negócio aí. Vamos. Eu tô ruim de memória, cara, mas quando você clicou no TDZ, ele lançou a exceção mesmo? Aqui no TDZ? É. Lançou. Aí. Values not defined. Entendi. Você vê outro esquema, né? Aqui dentro do if, ele não dá o erro. Né? Ele dá indefinied. É porque o let só existe aqui dentro, né? Nossa, deve ser bem esperto esse negócio. Ele deve ver que essa variável é declarada um pouco abaixo. Você ainda não tem acesso a ela. E o let aqui, como ele tá no escopo total aqui, ele vê e já fala, pô, já tá definido então, mas tá errado isso Tá acessando antes, né? Tá acessando antes. É. Bem lembrado, ainda bem que você falou pra gente ver a diferença aqui. Ó. Você viu que aqui deu erro e aqui não deu, né? Mas já explicamos por quê, essa loucura aí. Bom. Vamos ver os loops agora. Os loops já sempre dá pau também, né? Vamos lá. Deixa eu ver o que eu fiz aqui. Então tem um loop aqui de 10, vai contar aqui com var, maldito var, e que depois eu pego o i fora do escopo aqui do for. Funciona isso? Com certeza funciona, infelizmente. Vamos ver. Em cima da minha cara. É um Eu lixo. tive muita dor de cabeça com esse negócio, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o um negócio aqui. Meus botões não tá responsivo. Deixa eu deixar aqui. Tá. Então é o loop 1 aqui. Bom, vou clicar aqui no loop e vai dar isso aqui, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Funciona, né? Funciona assim, né? Consegui pegar o i, né? Mas não era o comportamento esperado aí, se fosse ver, né? Em outras linguagens, você faz um for aqui, você só consegue acessar a variável. Aqui, né? Se você declarar aqui, no caso. Você consegue acessar dentro do escopo aqui, não consegue acessar fora. Tá mesmo, né? É.
Então aqui de novo você viu que o VAR, né, te ferra bonito de novo, né, cara? É uma desgraça daí. Aí aqui eu tava brincando aqui, deixa eu ver. Aqui eu tava atribuindo o I pro T. Aí eu falei, ah, se o if for... if for... Se o if for 10, foi no teste ali. É mesmo. Ver que dá isso aqui. Deixa eu limpar isso aqui primeiro, cara. Aí. Só que tem que pôr teste aqui, né, cara? Senão não vai. Loop. Então você viu aqui, ó. Ele é sai 10, é 10 mesmo. Ui, eu pego 10, cara. E de novo eu consigo pegar a variável var fora do escopo também, né? Tá dentro do if aqui, ó. Consigo pegar ela aqui fora. Então cuidado aí com o var, é meio malucão mesmo. E deixa eu ver. Isso aí. Acho que isso aqui é pra mostrar que você consegue pegar o i fora do escopo do for. Agora, para arrumar isso, vamos usar o let, né? O let dá para fazer isso? Será que dá? Não sei, vamos ver. Vai dar o mesmo erro. Lá, no let ele já fala, ó, você está querendo pegar um valor aí que já não existe mais, né? Que o let, que o i aqui só existe dentro do for agora, só dentro desse escopo aqui. Na hora que eu tento pegar fora, ele fala que não está mais definido. Então você vai preferir usar o que no for? O var ou o let? Né? Usa o let, cara. A não ser que num caso específico você precise usar o i fora depois aqui pra ver alguma coisa. Igual eu fiz aqui uma loucura aqui. Aí até ajuda, né? Mas não sei porque você precisaria disso. Mas vai que precisa. Vamos ver o loop 2 aqui. Loops 2. Loops 2 eu dei uma complicada aqui já, cara. Ele cria um vetor aqui, tem um for, dentro do for aqui tem um push, que está adicionando aí no vetor tudo isso aqui, ó, function, né? Adicionando uma function com um i. E aqui depois ele lê, ele lê o vetor, né, no caso, o funcs aqui, né? Funcs for each, e chama a função aqui, ó, que está dentro do vetor aí. Meio bagunçado, né? Vamos lá. Loops 2. Loops 2, mais fácil ver aqui o que acontece. Ó. De novo, o i, como é var, eu consegui pegar fora o valor do i, 10. Aí eu coloquei o function aqui para ver o que tem dentro do array. Aí ele colocou várias funções dentro. Se parar o mouse dentro do parênteses, você consegue ver, né? Function, abre, fecha chaves. Tem console log i, é a função aqui dentro. Adicionou 10 funções aqui, de 0 a 9. Aqui eu peguei uma só para ver. Aqui, ó, o que eu estava mostrando aqui quando paro o mouse. Tem uma função aí dentro. Aqui, ó, tem console log i. Aí quando ele entra aqui no for each, ele chama as funções, dá sempre resultado 10 aqui, ó. Por que sempre dá 10? Não era 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e assim vai. Porque o maldito, ele pega o i aqui, ó. O i é 10, ó. Então, toda vez que chama a função, ele chama o i dentro aqui, ó. Tá vendo que tem um console log i? O i é 10. Então, vai ser sempre, vai sair o valor 10. Não vai sair o valor esperado. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Então, isso aí é o problema do var aí, novamente. Aí, se eu usar o var. Aqui, embaixo aqui, deixa eu ver. Se usar o let, eu vou usar o let depois aqui, ó. Aqui é outro exemplo com o var. Só que agora, isso aqui, ó, é o Elton mostrou, né, Elton, no meetup passado, tal de ifs. Sim. Ele se mostrou aí no meetup passado. É o mesmo exemplo aqui, só que agora eu estou arrumando. Desse jeito aqui, com o var funciona. Aqui não funciona, né? Aqui o valor esperado era 0, 1, 2, 3, vai. Aqui no loop 3 ele vai funcionar, mas por causa dessa loucura aqui, ó. Tá feito aqui dentro. Vamos ver aqui. Então é o mesmo princípio. For, vou dar um push, né, um function. Só que tem um return de function. Só que aqui ele tem um chamas que chamas de ifs, né? Immediate invoke function expression. Ele tem uma chamada com uma função aqui dentro. Antes do push aqui.
Então, ele lê aqui 1, chama a função, retorna o valor, aí ele vai dar o push aqui, né? Deixa eu limpar aqui, rodar, que é mais fácil, né? 6, 6, 3, deixa eu ver, não, não, isso que dá, ah, tá no ifs ali. Você viu, ó? Quando você declara o parênteses ali, é uma expressão, né, cara? Se você for direto lá, no, por exemplo, no console e colocar o parênteses e alguma coisa dentro, ele tenta interpretar, né, a expressão JavaScript. Então, qualquer coisa, está mandando ele... Chama uma expressão, chama uma expressão acima aqui, no caso. Ele manda ele executar, né, alguma coisa, né? Ele executa. Execute uma função sem nome aí que tem um valor aí. Essa aqui, ó, função. Ele chama uma função sem nome, a função sem nome acima dele é essa daqui, né? Então ele chama aqui, e como ele tá com o i aqui, o valor do i, ele passa o i, vem para cá, aí aqui tem o return function, o valor é o i, e dá o push aqui dentro aí, do array, né? Que vai ficar isso aqui dentro do array. Ó, tanto é que tá aqui, ó. Coloquei de novo aqui para mostrar um elemento do array. Ó, console log valor. Ele pegou isso aqui, ó, deu um push nisso aqui, ó. Isso aqui que está selecionado. Assim, quando você está começando a programar, isso aqui está meio confuso. Você pensaria que daria um push aqui, né, cara? Tudo isso aqui, né? Não faria mais lógico assim, na cabeça do iniciante, assim. Mas não, né? Ele está chamando um valor aqui, está dando um return aqui. Ele só quer dar o push no return. Tá aqui. Ah, basicamente você está mostrando pra gente o exemplo de closure, cara, quando ele consegue capturar um valor que você passou e manter esse valor até a próxima chamada. Isso. E aqui, ó, o var, para esse exemplo 2 aqui que deu errado, né? Deu tudo, apareceu 10 valores no valor 10, que o valor do i era 10. Aqui deu certo, porque você, toda vez que você deu uma incrementada aqui, você criou uma variável própria para cada return, para cada function. Aí quando eu tento ler aqui, ele sai 0, 1, 2, 3, tá? Sai o valor esperado. Então você viu que tem jeito de arrumar com o var, porém é bem mais complexo, né, cara? Se você usar o let, não tem erro aí. O let é o mesmo exemplo lá do 3, aqui, ó, esse loop aqui que eu fiz. Porém só mudei o let aqui, ó, só coloquei let. Não precisei fazer o ifs aqui, né? Autochamada de uma função e tal. Coloquei o let e é para funcionar tranquilamente. Só limpar aqui. Loop 4 aí, funciona bonito. É de 0 a 9. De novo, né? Pega o var e rasga. Manda embora. Não usa essa porcaria, não, cara. Apesar que o curso básico lá nosso, JavaScript, a gente só usou var, né, cara? Alguns exemplos usamos let, né? Mas lá era para aprender, né? Então tá tudo certo. Agora, o loop 5 aqui. Assim que ele tem um outro tipo de for aqui. Estou usando um var de novo. Tem um vetor. Tem um objeto aqui. Tem os parâmetros dele aqui dentro do objeto. O A, o B e o C. Tudo true. Eu vou dar um for aqui. Só que eu vou usar o let aqui, né? Deixa eu ver se eu fiz diferente aqui. Tá, isso mesmo. Aí que tem um... qualquer variável, deu o nome de key aqui, dentro do objeto, me traga os valores dos parâmetros. Então ele vai entrando aqui e vai dando um push no functions. Então leia aqui esse objeto, traga esse primeiro parâmetro, traga o segundo, traga o terceiro. Vamos chamar o push. Fala. Esse forin aí é um. É, ele, por exemplo, ali onde você. Pode pôr qualquer variável, eu entendi ali no key, né? Mas ele pode ficar por. Pelo key mesmo ou ele busca por value? Como é que é o esquema disso aí? Eu acho que ele busca pelo parâmetro aqui, né? Pela chave, pela chave da... Pela... É, chave aqui, né? É, chave eu acho que ele vai imprimir ABC aí, cara. Isso. ABC mesmo. Tá. Então, eu achei que ele pegava por... É que você escreveu key, mas... Né? É, o um exemplo é key, mas... Você pode colocar por ele pega aqui mesmo. Ele pega aqui do parâmetro, ele... Sim. O valor aqui. Não, beleza.
Vamos, Jair, depois você pode até imprimir embaixo console.log K e entre colchetes o K de V. KV. Ah, então ele passa, ele pega dois valores, isso, fora aí. Ele pega isso. Chave e valor. Não, ele pega só o key, né? Que é só a string do identificador. Aí depois você consegue acessar o valor, acessando o objeto, chave e o key. Ah, tá. Entendi. Vou colocar aqui para ver. Vamos ver. É tipo um objeto de ponto keys lá, Ângelo, que a gente Eu não fazia. consigo. Sim, eu não Console. consigo esse forinho, cara, muito. Na verdade, eu também não, mano. Bom saber que existe. É, forinho, isso aqui que chama, né? Forinho. Ah. Ah, então, tá vendo, ó? Ele pega a chave mesmo do parâmetro A, B, C. É como falou, né? É como se Isso. fosse um objeto keys, né? Isso. Acho que se eu quiser pegar o valor, não sei se dá. Deixa eu ver. Ponto velho? Dá isso aqui? Ou não? Não, Não. a gente vai ter que fazer object, Ponto A, no caso. aí colocar entre colchetes o K. É verdade. Seria o K aqui, né? Aí o object, né? Isso. É, vai Ah, não, funcionar. está invertendo. Está passando a chave para mostrar o valor dele. Mas seria ponto velho, você falou, né? Não, é só isso mesmo. É isso? Deixa eu ver se tá certo, né? É, true, true, true. É porque é tudo mesmo. O valor deu true, true, true aqui, né? Tá certo. Ou não? É, tá certo. Se você quiser trocar o ABC por 1, 2, 3 lá, É, por exemplo, você vai ver que só para você ver. realmente mudou. É, acho que é até melhor. É, fica mais visível. Mas ali já confirmou que Melhor. fez true, né? É isso mesmo. 1, 2, 3. É porque era o mesmo valor, né? Tru, tru, tru. É isso aí, cara. Se quiser pegar o valor, então, nome do objeto, mas, né, o colchetes aqui, né? E o valor do objeto, né? O parâmetro, aquele key, Ah, o legal do Object Keys é que você já pode emendar ele com outras, pode fazer, né? Já né? Sim. chama só as coisas e faz um loop em cima já. Tem um monte de propriedades aí. É, isso é uma vantagem mesmo, que ele retorna um array, eu acho, alguma É, coleção que você um consegue array fazer keys, é. ponto Ele retorna para aplicar. uma coleção, um array. Então, novamente, aqui a Beleza? gente estamos lendo o objeto e estamos dando um push aqui no vetor. Isso aqui, ó. Function console.log. É o que está mostrando aqui, ó. E depois ele dá o for each aqui para ler, né? Apesar que a gente já leu aqui dentro também. Lemos aqui. Esse é um jeito de ler também, hein? Um É nesse objeto. caso aí mesmo que eu tô falando, Michel, que daria certo com o Object Keys, cara. Você já passaria ele Object Keys, passa dentro e já emenda no for each. Aqui É, se fala no for each? Ah, tá. ali onde você pôs o function, né, que você chamou esse functions aí, Ah. você Aí já faria do poderia jeito. iterar sobre as chaves do objeto direto, né, daí. Mas é outra coisa, né, beleza. É, dá pra Ô, Michel, ler. antes de você sair desse exemplo aí, na linha 225, se você mudar esse let do in para const, é para dar problema, né? Eu acho que o Boa. próximo exemplo é esse. Aí. É isso aí mesmo. O próximo exemplo é o com const aqui. Vou ver o que acontece. Ah, beleza. Vamos ver com const, então. É, se você já pegou as manhas aí do que a gente tá Ah, falando até agora, você eu sabe que. aposto 20 que daí é. Eu gosto de trazer vários exemplos, porque para entrar na cabeça mesmo. Então, ó, eu já expliquei várias vezes o que acontece com const, né? Então, aqui, de novo, estamos usando const. E se você já pegou as manhas, você sabe que vai dar ruim isso aí, cara. Olha lá. Dá ruim, é. Ah, o constante não pode ser atribuído, né? Por que apareceu zero aqui? E depois não apareceu mais. Né? E o zero, ele vai a primeira vez, beleza. Só que aqui no fim do for, lá no curso básico nosso, a gente falou, né? Aqui é que nem se fosse um i mais mais aqui no fim. E se você Ele colocar tenta. o mudar o i++ ali, ó, por um pós, um pré-decremento, as coisas, ele chega a entrar. Aí na linha 243, lá o i, você colocar um pré-incremento no i. Eu acho que vai funcionar ainda, Ângelo, porque ele vai executar a condição inicial aí, que é a atribuição do const. Ele vai executar só esse terceiro statement aí do i++, no caso seria o mais mais i, no final.
Acho que funciona ainda. Não entendi o que você quer que faça. O que, que é? É, por exemplo, que nem na linha 243, aí o I mais mais aí, né? O pós-decremento, colocar um pré para ele não deixar nem entrar, mas acho que não tem nada a ver, ele já entra. Ele fala, tipo, troca esse I, joga o I do lado direito dos mais mais aí. Aí no final, e sabe pré-decremento? Na frente, as neles se atrás. Você fala? Isso, é. E aí tira isso. Mas acho que nada a ver, né? É, ele vai fazer, acho que... Ele vai fazer e depois contar, não tem nada a ver. É, vamos ver. Já que estamos aqui... Peraí, sempre errado. O meu palpite é que vai... exatamente, que ia funcionar igualzinho. Deu igual. É que a gente falou, né, o pré e o pós-decremento nesse fora aí não faz muita diferença, né, porque você não tá atribuindo esse valor do I para ninguém, né. É verdade. É isso. Então você viu o que com const também, né? Porque o const não pode ser modificado. Porém, tem um porém, né, cara? Porém, nesse outro exemplo aqui, ó, temos novamente um vetor, temos objeto. Deixa eu mudar aqui de novo. 1, 2, 3, fica melhor, né? 2, 3. Se você colocar seu objeto I ali, bicho, I, agora fica uma dúvida. Em cima? Lá, no exemplo anterior, ao invés de colocar um objeto aí, ele não daria certo. Ah, mudar aqui, você fala? Ele não vai mudar. É, colocar um objeto I, ao invés de deixar constante, mas colocar um objeto I dentro. Ah, tá. Um contador zero dentro, alguma coisa seu louco, assim, sei lá. Ah, só que aí tem que criar um objeto aqui, né? Deixa eu ver. Cria um objeto. É, eu vou colocar direto ali, talvez, não sei. Mas é só loucura, só. Eu acho que vai funcionar, hein, cara. Porque você vai estar, pelo que eu entendi, você vai estar alterando o valor só da propriedade do objeto, né? Você não vai estar retribuindo ele. É, tem o I. Igual a zero, sei lá. Já vou. Aí a const teria que ser aqui em cima, né? Const, aqui, né? Const. Aí, deixa eu ver. Aí eu pegaria o objeto, né? Ou não. Jet. Mas como que eu ia fazer aqui depois? Deixa eu ver. Se você fosse acessar const object.i, acho que aí já é da chabuja. Que aí você ia travar a atribuição para o i. I. Eu quero i mais mais, vai mudar aqui. Vai mudar. É, no caso seria, acho que seria object.i aí, mas. É, vamos ver. Acho que mudaria nos três lugares, tanto aqui no começo, quanto no I na comparação, quanto no incremento. Porque sim, tem todo, tudo, né? Todo lugar que fosse usar I, você ia usar object de I. É, se funcionar, né? Também não sei se daria. É, do jeito que o Michel tá fazendo aí, vai funcionar, né? Porque a referência pro object não vai mudar. Deixa eu ver. O Michel tem que trocar os outros I também. É. Na 249 aí, na 251. Todos I. Ah, porque o I não está definido, né? Está definido dentro do objeto object. É. Agora, mais, mais ali, nunca nem sei se funciona. Mais que sim também. Os testes. Meu doideira, né? Loucura, só pra ver. Tá dando erro em algum lugar. Também nunca a gente vai fazer uma coisa dessa. Cara, envolve na linha 249 o object.i entre parênteses ali, porque eu acho que ele está se confundindo. É, ou bater com chaves, né? É, pode ser também. Na linha 249, a última expressão do for, tá vendo? Object.i mais mais. Acho que ele tá confundindo isso aí. Tá dando precedência pro mais mais antes do ponto, alguma coisa assim. Vou fazer o que aqui, então? É, põe objects, abre chaves, né? Você fala, né? A gente pode colocar entre parênteses mesmo, se for o caso. Object.i entre parênteses e aí no final mais mais. Não sei se vai dar certo. Ah, deixa eu ver. Não, parênteses? Não. Acho que não vai dar.
Você teria que colocar pegando o valor de retorno. É, tem que se colocar entre colchetes mesmo, Ângelo. Aí dá. Colchetes, abre aspas, e o I. Objeto, colchetes, abre aspas, o I. Aspas, I. Aspas, I dentro. Aí você põe mais mais. Não sei se daria. Aí mais mais. Não sei se daria. Não, só o I mesmo. Só o I. E fora do colchetes, mais mais. Fora do colchetes, aí. Isso. Se for, tá certo, acho que... É. Eu acho que funciona. Essa loucura aqui? Sei lá. É, porque tipo, você não pode colocar o i direto sem aspas aí, porque senão ele vai achar que é uma variável i que você está acessando dentro do object. Em algum lugar. 244. Aqui. Entendo errado aqui. Não pode ter vergonha. É, pode ter vergonha. Aí. Ah, loop 6. Oi, vai, rapaz. Viu? Aí, zero, zero. Não façam isso, né? É horrível, mas só por curiosidade. O zero. É. Zero apareceu de novo que eu coloquei aqui, né? Em cima, o zero. Olha só que loucura. Cara, agora, se você quiser fazer mais um último teste, põe um const nesse for aí do objetivo. Acho que aí vai dar. Não vai funcionar. Aqui? É. É, mas ele já é, né? É, ele já é um const lá. Não, mas eu tô falando que é. Eu não sei nem como é que ele se comporta, cara. Eu defini que uma propriedade num objeto é constante. Ah, tá. Certo. Tipo assim, né? Não sei se vai adicionar. Mas... É louco. Vamos ver. Ah, já fala. Perdeu a declaração. Tá declarado. Ele mantém a... Então, calma aí, calma aí. E se você deixar o objeto vazio? Aqui? Você fala? É. Sem o I. Não, mas eu porque na teoria... Que... Pode ser, é, isso. Aí também a 247 você comenta. É, vai dar ok, indefinido, porque o I não existe, eu acho. Eu acho que ele vai executar pelo menos uma vez. Vamos ver. Deixa a const aqui mesmo? Sim. É, aí não faz isso. Tá dando chabuja. Ô, louco. 249. Tira o const dali do for, tira o const do for. Vamos ver. Só pra nós ver. É, putz. É, agora vai funcionar. Funcionou. Ah, beleza, beleza. Caralho, que... Cara, mas agora eu não entendi. Por que, que o I agora ele existe? Se ele não existe, ele como? Ah, não, tá. É, ele tá criando. Ele atribuiu. É, não, tá certo. É, primeira vez que ele entra, ele atribui. É, já criou atribuiu. É, criou um parâmetro I pra dentro. Ó, vou dar uma saída, Michel. Não sei se você vai tocar mais bastante pra frente aí, mas daqui a pouco eu volto aí. Vai lá, sai. Um negócio. Coloco mais alguns exemplos aí. Falou. Ah, então tem essa loucura aqui, vou até deixar aqui, né? Eu nem lembro o exemplo original, mas... Voltado. Vamos voltando. E ficamos testando um monte de loucura aqui. Ah, o Hangout é para isso, né? Para ficar brincando aqui. Uhum. Não é uma palestra, assim, que é para ficar falando, é, sem ninguém interromper. Olha, inclusive, falar pro Alisson aí, se ele quiser abrir o microfone e fazer comentário também, tranquilo. Porque às vezes a gente demora para ver o chat... Tá. Acho que o exemplo original era esse, né? Deixa eu ver aqui. Ah, é isso, isso, isso. Peraí, deixa eu comentar aqui. É, isso aí mesmo. Não deixava, só funcionava o zero e depois não ia mais. É. E vou deixar a loucura aqui para quem quiser ver também. Aqui, ó. É, só declarar o objeto antes, hein? Ah, é. Aqui. Deixa eu fazer o objeto antes. Tava const, né? Const object. Const mesmo? É. Faltou igual aí. Igual aqui. Beleza. Tava assim, a loucura foda. Deixa eu só comentar aqui. Aqui. Pera aqui, loucura. Ângelo. Delta. É isso aí. Vou fazer isso, né? Tá a loucura deles aí. Vamos lá. Acho que tem esse outro exemplo aqui. 7. 7 é a mesma coisa, tem um objeto aqui. É uma constante. Só que agora ele vai ler os parâmetros aqui que tá dentro do objeto. E vai dar o push aqui no
no vetor funks. É, se você já pegou as manhas, você vai saber que, né, funciona, né? Porque, na verdade, ele não está modificando o objeto aqui, né? Que nem os exemplos anteriores, lá em cima, a gente viu que podemos mudar aqui dentro, né, nos parâmetros. E aqui ele só está pegando a chave e está adicionando aí no vetor. Então não tem problema nenhum fazer um for no const, um for in, né? For in não tem problema. O for aqui, clássico aqui, já dá problema já. Não dá para fazer. Assim dá. Então, tá aí uma saída para ler os parâmetros de um array. Acho que aqui depois é um exemplo maluco aqui que eu tava vendo. Deixa eu ver. Tá, deixa eu comentar. Deixa eu comentar aqui. Aqui eu tô tendo, tenho uma variável, agora não é mais função, quando eu carregar a página vai acontecer alguma coisa, né? Então aqui tem um valor, uma variável que chama regexp, tem hello, tô fazendo console log para sair o hello mesmo. Aí tem o window, que é o que a gente já falou aí, tudo aqui dentro é uma window, né? Tá dentro do objeto window, tanto é que se eu fizer isso aqui, ó, eu vou na documentação aqui, ó, window, new window, estamos aqui, tudo isso aqui está dentro do objeto window. E o window, não sei se ele tem esse, ele tem várias funções, né? Tem aqui opener, tal, e acho que esse regeps é uma delas. E aqui eu estou fazendo o quê? Eu estou tentando ver se isso aqui é igual à função, né? Esse valor aqui. Vamos ver se vai dar falso, pelo jeito que eu escrevi aqui. Vamos ver o que acontece, para relembrar. Hello, deu true aqui. True, primeiro deu true. Escrevi errado aqui. True, true. Então, essa função aqui que existe no window, ele subscreve, né? O var que consegue subscrever ela. Então, aqui no caso é true, né? True. Sempre deixa sempre para vocês testarem. Aqui também tem uma outra variável. E coloquei isso aqui é igual ao window. Está dentro do window, né? No caso, né? Aquela variável que está dentro do window. True também. High. True. Beleza. Eram uns testes que eu estava fazendo aí. Isso é para testar isso com o global, Michel? É, tá vendo o que acontecia. Ah, tá. É, porque parece que tudo que se define dentro aí desse script aí vai para o escopo global, então você tem acesso dentro do window. Isso. Ah, aqui que eu tava falando do window value. Esse texto aqui que eu tava falando, mas a gente fez que nem fizemos anteriormente, eu coloquei fora da function. Aí funciona mesmo. A window value. Isso aqui é uma brincadeirinha que eu tava testando aqui. Deixa eu ver o que acontece. Olha lá. Função 10, o valor está dentro do global aqui, na verdade ele puxa aqui primeiro, né? Vem aqui, função valor, 20, window valor, 10, é, estou pegando o valor aqui fora, né? A variável aqui fora, aí o console logo para ver se mudou. É importante ver também que o var ele tem escopo, né? O escopo para ele é a função ou o script inteiro, né? Isso. Se você definir um if com abre e fecha colchetes aí, você vai. Abre e fecha chave, você vai ver que dentro dele, para ele, ele não encara como um escopo diferente. Mas a função aí tem um escopo diferente do escopo global, por exemplo. Então você consegue acessar os valores separados. Isso aí. É isso aí que o El tá falando, né? Apesar de a gente falar que o var, na verdade, ele tem o hosting, né? Joga lá para cima. Mas o valor, apesar de eles terem o mesmo nome, você pode ver que você consegue acessar ele separadamente, né? Eles não subscrevem, né? A não ser que você tire o valor daqui, né? O var daqui. Ah, sim. Aí é global. Aí vai dar ruim mesmo. Aí, 20, 20, 20. Aí mudou. O valor antes era 10, por isso tem aqui, mudou? Mudou. Deu 20 agora. Aí você coloca o var aí, ele faz o shadow, né? É, faz o shadow, faz uma variável nesse escopo aí dentro aí, do function. Vamos ver novamente para você ver. Aí, agora é 10, não mudou, né? Então é isso aí. Acabou, cara. Na verdade, isso aqui agora eu estava tentando entender no exemplo lá da nossa listinha lá.
O que eu falei aqui de constantes, let, aqui não tem let aqui. Um tópico específico de let, eu acho. Não deve ter. O scope, a gente está falando aí faz tempo, né? Que aqui ele dividiu, né? Escopos de variáveis. Tem esse exemplo aqui. Lendo, a gente fez também, for. Deu for. E, só que a gente fez uma continha aqui, né? Ó. É. Mas eu acho que para ele o LED tá tudo nesse scope aí, cara. Bem provável. Aqui, né? É. Os dois capítulos. Os dois itens são destinados a LED. É que aqui ele compara nesse site aqui, ele faz com var primeiro. É o que a gente acabamos fazendo aí também, alguns exemplos. E aqui ele mostra com o ECMAScore 6 depois, fora aqui. Mas teria que ver aqui o que trouxe diferente aqui, né? No caso. Aqui tá mais. Ah, aqui tá fazendo o que eu mostrei em outro exemplo, né? Aquele ifs lá, né? Tem aqui o ifs, tal. Aqui Então, sem. o que aconteceu aí nessa linha que você está mostrando, né? Ele criou uma função, ele já chamou ela com um parâmetro, que é o parâmetro do for, e assim que você chamou o parâmetro, ele conseguiu capturar esse i através do closure, que é um conceito de JavaScript bem antigo já, né? Então, a partir desse momento, quando você chamar a função, o i que ele está referenciando é uma cópia daquele i do for. Certo. Não fica aquele sempre o mesmo, né? Que É, tipo, ele não tá mostramos guardando a referência pro i, que nem aconteceu da outra vez. daquele exemplo anterior que você tinha mostrado lá. É que sai tudo 10, 10, 10, 10, né? Isso. Cada um ele guarda a sua própria referência aqui, seu próprio i. É que ele tá mostrando com o let, com o let não precisa fazer essa loucura aqui, né? Ele já traz isso certinho. Por trás, o let provavelmente faça isso também, né? Mas ele já tá mais simples aí pro programador. E tem esse outro aqui, blocks functions. Aqui, isso aqui que eu tava vendo, acho. Até coloquei os passos aqui, ó. Pra ver o que esse loucura, essa loucura tava fazendo aqui, cara. O que esse maluco tá fazendo aqui? Acho que isso aqui é na versão 5, né? Deixa eu ver. O lado de baixo. É. Essa é na versão 5. Que é aqui. É isso aqui. Isso aqui é. Às vezes, quando eu quero entender um negócio, faço isso. É, tipo um debug aí, né? Caminhando aí nas funções para ver o que está acontecendo. Deixa eu dar um Ctrl L aqui. Ah, se bem que dependendo do caso, você pode jogar um breakpoint também, né? Não. Isso. Tem pessoa que gosta de breakpoint, né? Eu não uso. Aí, deixa eu comentar a função lá que vai aparecendo aqui. Função. Ah, vamos ver, vamos tentar ver. Pá, aí. Fiz isso para ver o que ele está fazendo aqui. Então ele entra na function, passo 1, ele vai lá no passo 2 aqui, ó. A function, tá dentro desse escopo aqui, a function. Beleza? Na verdade, o primeiro passo ele chama isso aqui, ó. Aqui não dá para pôr passo aqui dentro. É o que mostramos várias vezes aí, o ifs aí. O auto-chamamento. Como chama auto. Ele Tão chama auto-invocável, né? Vamos dizer assim. auto-invocado, assim, em português. Auto-invocado. Então ele vem aqui, ó, chama uma função aí anônima, aí, sem nome. E a única que ele consegue achar acima dele é essa aqui, ó. Aí ele entra nesse escopo aqui, ó. Aí ele vem passo 1. Ele dá uma lida aqui, tudo, a função. Aí ele vai vir aqui, vai ler aqui. Opa, achei aqui uma função também, né? Que é para chamar um foo. Esse foo aqui é o nome da função ou é uma variável que deu para que está retornando da função? Seria. Porque não tem sentido ele pôr um a um aqui, tem? Tem. É, porque, tipo, você fez um function foo aí, var foo igual a function, é a mesma coisa se fizesse function foo direto. Tipo, você tá dando um nome pra essa função. Aqui eu estaria dando nó para a função, então. É. E aí, quando você invoca ela, ela vai retornar o valor 1 da linha 316 e ele tá comparando com o valor 1 ali. É, aqui ele Então, está. Para ver se retornou 1 mesmo, no caso, né? é pra. É. A única diferença é que você não tá printando esse negócio em lugar nenhum, né? Então, não dá pra saber o retorno. Seria a mesma coisa fazer isso aqui, você fala? É, dá na mesma. Pode até deixar assim, se quiser. Ah, então dá dos dois jeitos, então. É. É a mesma coisa mesmo. Então,
Você pode fazer assim ou assim. Opa, vou daquele jeito lá. Vou deixar um desse jeito e tem outro que é igual aqui, ó. O pessoal vê aí depois. Pode ser dos dois jeitos aí. Estão chamando assim, estou chamando uma function com for. Na verdade, o que ele está fazendo aqui é até repetitivo, né? Ele entra aqui no function, depois ele entra aqui, vê uma outra chamada, entra aqui de novo. Ele vai passar de novo, ele entra aqui, tem uma auto-invocação aqui novamente. Ele vê de novo, tem uma auto-invocação aqui, né? Ele vai entrando nas functions, né? Vai caminhando. É só você seguir os passos aqui. É bem repetitivo o negócio. Aí ele acho que ele quis mostrar aqui que com ECMA 6 tá bem mais simples isso agora. Isso. ECMA 6. Qual a diferença? Vamos ver aqui. Diferença. Vamos ver. É a mesma coisa, né? Vamos ver a diferença. Vamos lá no site que é mais fácil ver. Oh, isso aí eu não sabia não, cara. Você consegue colocar um bloco agora com chaves e ele já define um bloco scope novo? Poxa, isso é bom. Fica igual a linguagem C, por exemplo. É, você não precisa ficar falando function toda hora. Deixa eu ver aqui. É, o que ele quis mostrar aí, pelo que eu entendi, é que para você ter uma ideia de scope diferente, você tem que usar o IIFE lá, né? Isso. Expressões de função invocadas imediatamente. Né? Isso. Né, então, aqui toda vez a gente tem que mostrar que entrar numa function tem que fazer esse auto-invocamento aqui do IFES. Aqui já não precisa, né? Que é full, pá, já vai. Full, pá, já vai. Só chamar só, né? É, o importante é a linha 349 e a linha 357, né? Que você colocou definindo um escopo novo aí. Então, escopo aqui, ó. Desculpa, aqui no outro exemplo, sei lá, no outro que tá mais curto. Talvez um jeito de resumir isso aí mais fácil é, você só consegue ter escopo separado com var se você definir uma função nova e chamar tudo ali dentro, né? Agora com ECMAScript 6, você pode definir um bloco direto que você sabe que ele é separado, o escopo dele é separado. Exatamente isso que ele tá mostrando aqui. Ah, pode ver que aqui, ó, toda a gente, aqui, ó, é isso aqui, ó. Né? Só que aqui ele abriu uma function nova, tal. Teve que fazer um auto-invocamento aqui. Aqui não, ele só abriu as chaves e fez o full aqui. Bem mais simples, né? É isso aí. Ah, bom saber, cara. Eu não usava isso daí. Começou a usar. Começar a usar agora, deixar mais limpo o código. É, eu não usava muito quando eu programava em C também, né? Mas é bom saber que tem esse recurso aí. E aí, aqui eu tava só testando isso. Não é nem exemplo, é. A gente acaba discutindo aqui, porque o Hangout é pra isso, pra gente ficar discutindo, testando exemplo e tal. Aí aqui eu coloquei vários vídeos aqui. Se você puxar o código, eu vou colocar no GitHub o código, aí vocês podem assistir esses vídeos aqui. Caso que a apresentação aqui tenha sido confusa demais, né, que a gente ficou testando, fazendo umas loucuras aqui. Esse primeiro vídeo aqui, ó, ele fala exatamente o que eu falei, em português, né? Só que em 20 minutos, né? Bem mais simples, bem mais rápido. Ele, aliás, usa até os mesmos exemplos aqui, ele tá usando o mesmo livro, só que ele explica bem mais rápido. Aqui a gente fica conversando, discutindo, né, tal, demora mais. E o resto aqui é tudo complemento aí, que provavelmente também vai aparecer mais para frente aí, depois nas próximas apresentações aí. Então é isso aí, cara. Acabou, né? Até que deu bastante aqui. A gente ficou discutindo bastante também, né? Conversando. Sim. Mas para isso que serve. O Ângelo deu uma saída aí. O Alisson, quiser falar alguma coisa aí, pode falar. Agora libera seu microfone aí, cara. Libera aí. Libera o microfone. Ou você não está conseguindo liberar aí, eu libero para você aqui. Ou você está sem microfone? Ou ele não está mais nem escutando nós falar? É, pode ser também. Ele estava falando no chat aqui, agora que eu vi, né? No bate-papo aqui. Ah, ele está sem microfone. Ah, tranquilo.
Então é o seguinte, Alisson, aqui é o grupo de estudo, né? Você viu que nós ficamos discutindo e tal. Se você quiser entrar também para apresentar, é só falar aí que você também entra na roda aí. Apresentar é assim, né? Não é assim, uma palestra, assim. A gente vai mostrando aqui, vamos conversando, né? É assim. Se quiser aí, você fala aí, aí você entra na fila de apresentação, quando você quiser. Não sei se quer decidir agora, já se conhece sim, aí você vai lá pro fim da fila, porque a linha da apresentação tá sendo eu, o Ângelo, foi o Elton, no caso seria você depois, né? Alisson. Se você quiser. Não sei se você já conhece JavaScript, conhece sim ou não. JavaScript sim ou não. Ok. Mas conheço sim, tá. Beleza. Então no dia que você quiser apresentar, é só falar. Não tem erro aí. Aqui, apresentação é bem livre, ninguém é especialista aqui. É tudo na loucura aqui. Não é isso, Elton? É tudo na loucura? Sim. Ninguém aqui é PhD em JavaScript. A gente tá tentando ser, né? Estamos fazendo os grupos de estudo aí, estamos indo para frente aí. Quem sabe um dia. Mas é isso. O Anjo não vai voltar, acho aí, né? Acho que deu uma saída. O próximo é ele. Falou então? Vambora? Sucesso. Próximo é hoje, então, né? Falou, Próximo cara. é o Anjo. Aí eu falo para ele continuar lá, do Arrow até onde ele quiser. Arrow. Do Arrow até onde ele quiser. Falou Beleza. então, vambora. Falou, Falou. galera. Boa semana aí. Até mais. Falou.